O chefe é só a metade do relacionamento, a outra metade é você. E nessa outra metade, você tem mais controle. Aprenda a gerenciar o seu chefe e tenha uma vida profissional excelente. Bem-vindo ao canal da DVBox. Aqui falamos de direito, tecnologia e gestão. Se você gostar do conteúdo, se inscreve aí no nosso canal. Algumas pessoas veem o chefe como um adversário na qual você precisa lutar contra. Outros são condescendentes demais e veem eles como o pai ou a mãe que sabe tudo. As duas formas causam vários problemas de relacionamento. Se ele é seu chefe, é um trabalhador como você, um colega de trabalho, que pode errar muitas vezes. E se ele errar, tudo bem. O importante é aprender com os erros. Para gerenciar o seu chefe, é importante entender muito bem três coisas: compreender o seu chefe, compreender a si mesmo e como as pessoas te veem no trabalho, e entender esse relacionamento e o que é preciso fazer para melhorá-lo. Para entender o seu chefe, a primeira coisa é se colocar no lugar dele. Pense com empatia. Responda o seguinte: quais são as principais pressões que ele sofre? Como é a sua vida familiar e financeira? Qual o seu objetivo profissional na atualidade? Quais são as suas principais habilidades? Quais são as suas principais fraquezas? O que mais motiva ele e deixa ele de bom humor? O que mais irrita ele e deixa ele ansioso e preocupado? Como ele prefere receber as informações, conversando ou por escrito? Qual é o estilo de gestão dele? Inclusive, isso fizemos um vídeo aqui no canal aprofundando sobre esse tema, paradigmas e modelos de gestão. Assista, pode ser muito importante para você entender o que acontece na sua empresa. Após levantar essas informações e refletir um pouco sobre como acontecem as coisas no dia a dia, faça suas anotações sobre o que você acha importante. É interessante também descobrir o perfil psicológico desse chefe. Se é um chefe dominante, um chefe influente, um chefe estável ou um conformista regrado. Pesquise um pouco sobre o sistema DISC de perfil comportamental. Vale a pena. Depois de avaliar o seu chefe, pense um pouco sobre você no ambiente de trabalho. Como você acha que as pessoas te veem? Quais são as suas qualidades? Como você acha que as pessoas te veem? O que te deixa mais feliz e motivado no seu escritório? O que te irrita e desagrada? O que você fala sobre o seu chefe quando ele está ausente? Você tem criticado seu chefe demais? Você alguma vez causou indignação de outra pessoa contra o seu chefe? Você já sentiu raiva dele por alguma vez, por ele não atender um pedido seu? Um dos problemas mais frequentes que existe na relação das pessoas com seu chefe é que o trabalhador tem uma ideia bem restrita do papel que ele desempenha na empresa ou no escritório de advocacia, do seu setor e das necessidades do grupo que convive no dia a dia, enquanto o chefe tende a ter uma visão mais global das necessidades da organização. Por isso, é normal surgir uma tensão frente aos pedidos não atendidos pelo trabalhador. Muitas pessoas ficam ressentidas com essa situação, elegem o chefe como um bode expiatório, uma autoridade contra quem se deve se rebelar, um inimigo que está submetido. Ao ouvir um não, a reação pode ser forte e impulsiva, inclusive destruir a relação por causa de um momento. Psicólogos chamam isso de reações do comportamento contradependente. Uma pessoa contradependente não suporta lidar com o chefe dominante e autoritário. A contradependência é um comportamento psicológico que deve ser tratado em terapia, inclusive. O outro extremo é a superdependência. Acontece quando a pessoa age como um subordinado dócil e engole a raiva quando o chefe toma uma decisão que sabe que está errado. O superdependente concorda com o chefe sempre, até quando ele possui uma informação que sabe que mudaria a decisão facilmente. Ao extremo, o superdependente pode transferir, inclusive, a responsabilidade da sua própria carreira para um chefe e pede para que o chefe treine ele em tudo e que tome todas as decisões por ele. No filme Eu Mesmo, Irene, o Jim Carrey vive o caso de uma dupla personalidade que reflete esses dois perfis psicológicos muito bem. Se você assistiu, vai lembrar. A verdade é que, ao se relacionar com o chefe, pendemos sempre um pouco mais, um pouco menos para um dos lados, mesmo não chegando aos extremos. Então, pense pouco se você, na sua relação com o seu chefe, tem algo de contradependente ou de superdependente. E por fim, vamos à terceira parte, o relacionamento. Há vários fatores que pesam, mas alguns são mais relevantes. O estilo de trabalho compatível, expectativas mútuas alinhadas,
o fluxo de informação previsível e eficiente, a confiança e a honestidade e o bom uso dos seus recursos. Há pessoas que são detalhistas, perfeccionistas, organizadas demais. Outras lidam mais com conversas, sensações, momento em si e com improviso. Há pessoas que têm uma visão mais aguçada, aprendem lendo e vendo gráficos. Outras pessoas têm mais audição e preferem um bate-papo para aprender alguma coisa. Há pessoas focadas em resultados, em números e planilhas. Outras dão mais importância às relações, ao crescimento coletivo. Então entenda qual é a prioridade sua e a do seu chefe e verifique se são compatíveis. Tente alinhar aí as arestas. Quanto ao alinhamento das expectativas, é preciso uma boa conversa. Se o chefe não puxa essa conversa, puxe você mesmo. Marque com ele uma hora. Diga que queira conversar sobre o que ele espera do volume de trabalho, se ele prefere sempre atender às exigências dos clientes ou economizar os esforços e o recurso da organização, se ele valoriza muito a roupa, a apresentação, o trabalho presencial, ou para ele isso tanto faz, o que importa mesmo para ele é entregar o máximo de resultados e ele não se importa com um home office ou um horário flexível. Faça a informação importante fluir. Seja um resolvedor de problemas e não um porta-voz das más notícias. Mas não comprometa a confiança do seu chefe por não relatar um problema que ele precise saber. Seja sempre honesto, proativamente. Na dúvida se está fazendo certo, assuma a responsabilidade para procurar descobrir qual é o jeito certo. Não espero que tenham te ensinado a fazer ou use isso de desculpa. E quanto ao bom uso dos recursos, especialmente a sua própria mão de obra, suas horas de trabalho, nada melhor do que trazer provas do que você está entregando. O relatório completo das tarefas organizadas e realizadas é essencial para melhorar a sua imagem com o chefe. Para isso, não existe nada melhor na advocacia do que o sistema de pontuação por tarefas que criamos aqui na DVBox. Foi pensado justamente para facilitar essa parte da relação tão importante que o funcionário tem com o seu chefe, permitindo uma decisão muito melhor sobre aqueles pedidos dos mais dedicados da organização, do escritório de advocacia, que entregam mais e que devem ser valorizados pelo chefe. Uma pesquisa feita com um pouco mais de 100 escritórios que implementaram a pontuação por tarefas, verificamos que 87% criou gratificações que permitiram aumentar a remuneração e os rendimentos dos subordinados em mais de 50%, havendo casos que isso chegou até 120% de aumento na remuneração dos colaboradores. E também a implementação de horário flexível, de home office e de ponto facultativo em alguns intervalos aí, feriados estendidos. Espero que esse vídeo tenha ajudado você a pensar melhor sobre como se relacionar com seu chefe e a todos os outros colegas da sua organização, do seu escritório de advocacia. Espero que seja útil aí no seu dia a dia. Espero que você também recomende o sistema de pontuação por tarefas da DVBox. Clique aqui para deixar o seu like e aproveite para marcar também uma consulta aí com os nossos consultores que vão explicar melhor como isso pode funcionar no seu escritório. Advogue melhor com a DVBox.